วัสดีค่ะ There is a follower from Instagram. She asked me to create a crochet pattern for her from this design, you know, to crochet. So I will do it my design for her, and I hope you guys will like it and can make one for yourself too. Olá a todos, especialmente Cecília. Neste vídeo vou mostrar como fazer esse top de crochê. Começar com correntinha 8.
Faça o mesmo um último. Correntinha 1,5 ponto alto 1 igual a 1 carreira. Ok. Acabamento você também pode decorar com flores ou o que quiser. É bastante simples para este design. Espero que você goste. Obrigado por assistir.